3M, hey, 3M, hey. A meta agora é 3M, hey, Reina. 3M, hey. É bicha. Sim, que vamos conseguir, é ali. Do presente? Oh. Não, mata, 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 mata. Eu tenho medo de morcego, segurança. Calma aí, eu vou matar. A escada quebrou, velho. Espera, espera. Talvez ele possa ter sequestrado ela, não? Ela quem? Ela quem? Esse fuck. Sequestrado ela. Que isso? Que eu que pergunto. Que coisas são essas? Parece... Olha, alguém... Parece um código. Tem algumas coisas escritas, olha isso. Sim, eu não sei ler direito. Ops, foi mal. Sem querer, Bianca. Gabriel, a gente tá mal num buraco. Não consigo. Foi sem querer. Eu fui falar, saiu. Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley.